Tá com dor de barriga, cara. Não, não, não. É essa água suja que tu tá bebendo aí que tá te dando dor de barriga, cara. Não, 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 não. Johnny. Vem cá, Johnny, vem cá, aqui ó, aqui ó, vem beber água limpa aqui ó, Johnny. Johnny, aqui ó, Lenny, quer água limpa? Ó. Johnny, vem cá, vem aqui, Johnny. Ele não tá muito afim, não. Ó, aqui ó. Johnny, aqui ó. Ó, Johnny, aqui ó. Ó. Aguinha limpa. Não, limpa ele não gosta. Ah, meu pai amado. Limpa ele não quer, né? Vem cá, vem. Araucária, olha que árvore bonita. Vem, Johnny, vem. Vem, Johnny. Vem. Vamos.